verdade. Explique more or less. Agora dela, agora falar qualquer coisa, Xangana, mas é na big, mano. Não me diz segunda-feira, não peguei no Covachana. Chuchu, chuchu. Não escolhe. Já. Não me entendi lanchar, sou já no mundo. Oh, chuchu. Wena loko hlangana ngani mati swaku leswi ubona ngonyama ka mati je ejo wena loko bona ngonyama bakidi swaku leswi ejo wena kora leso tsena mo bom porridge Saudações, senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao canal que adoro, canal moçambicano de humor e tal. E o tema de hoje são dos times de 15, time Fome, time Devil, esses times aí que vocês conhecem. E fizemos entrevista a alguns alunos, também pessoas de fora, também já passaram por esse problema, né, de serem rambados ou assaltados. É, quais são os times que tipo, as times que tu conheces assim? Eu não conheço nem tantos, mas conheço uma tipo time 200. Tem uma time da MEIF, uma falala. Dizentos de gajos, são 200 gajos, eles só têm 200 medicais. Ah não, acho que é um gajo, não sei, tipo em todos os bairros, É sticky. Mas epa, conta lá como foi, como é que aconteceu assim? Educação física para casa, eu vivo aqui no Alto do Maia, já estava a subir. Quando chego ali na 3 de Fevereiro, encontro uma cena de malta, 14 gajos. Fazer uma roda para um gajo, leva-me o Celi, me dá uma rema ali, estavam todos quietos, embregados. Como é que é, puto? Tá nice, tiraram uma roda ali, me pegaram para sacar um Celi, Só Celi, só? Celi, tinha algum valor também. Enquanto lá essa novela? Por exemplo, a minha amiga, estávamos na Garinha. Estamos a passar do bairro de Mafalala. O vidro da Garinha estava aberto. Então apareceu um monstro, levou o telefone dela. Sorte porque o motorista e um colega da Garinha conseguiu correr atrás do monstro para conseguir recuperar o telefone dela. O herói? Sim, foi sim. Deu o quê? Nada, apenas ela agradeceu. Já foste lambado? Ah, ainda não. Mas já viste, né? Como é que conta lá como é que foi, pô? Tipo, tá com uma pita nos querendo, tá, eu subi base. Então ela tá teclado no chapa e tal. Então chegou um gajo da janela e levou o céu. Nós tentamos perseguir o gajo, fomos nos becos aí. Ei, só tava a ver gangues. Depois disseram, perguntaram tipo, qual é o céu que ela tava a usar. Depois ela tava a usar um note. Depois perguntaram, depois disseram, já sabemos quem é esse gajo. Lá que eu represento o Norte, lá que jogou, até para o campeonato, o Norte, qual era o Norte? O Norte foi Tobias. Foi essa cena aí. Mas depois não encontramos o gajo, foi, disseram que está de roupa preta, depois passou para uns sites. De roupa. Depois não apanharam mais o gajo. Estava numa barragem do museu indo para a Sintem, se não me engano, tem uma barragem à noite e eu. I was hanging around. Estava a brincar aí com um brada, a noitinha, era a noite mesmo, muito escuro. Uns moços vieram, uma forma de amizade, nós sentámos com ele, conversámos. Todos educados, muito bem. Passámos algumas informações juntos. Então, foi muito daqui para aqui, nos consolaram, para depois nos tirarem, né? Mas de uma forma muito, Como é que foi? Eu estava a sair da escola. Uns moços, acho que por aí tinham 16, 17, arrancaram minha pasta, acho que eram uns 4. Arrancaram porque? Preliminares, não é nada. Não disseram nada, tipo, arrancaram porque eu estava a usar, estava com minha amiga. Chegava, boa tarde, como é que estás? A família está boa, mamãe está bem, açúcar chegou, e Matum, como é que é? Nós somos esse tipo de gajos que as pessoas chamam de niggas, né? De gangsters, que sempre estamos com brados, eu, meu irmão, esse, na zona. Então, é pá, há aquilo de alguém estar a ser roubado por aí. Nós irmos lá, pegamos o moço e trabalhamos a ele. Cozinhamos, fomos o sal, frito. E fritamos e comemos.
Canibais, canibais, e aí? Ah, eu só persegui, só que não apanhei, não tive sucesso. Os gajos são maninhos atléticos. Rambadores, para lá! Para lá com essa cena, não é boa cena. Não fica bem eu comprar uma sneaker hoje, amanhã você vem me sacar. Aí no dia que eu tiver um B, vão me dizer bem, tipo MJ. Vão levar-me os cornos com tantas chips.